No mais um cotijo destes de afeitar um paisano sem cobrar nenhum vintém. Faca, cavalo e mulher não se empresta para ninguém, pois são joias do gaúcho, cada qual sabe a que tem. Não leve a mal, meu amigo, a minha é de aço batido e tem a marca Selaimen. Dom Cássio Selaimen, cirurgião dentista, doutor, mestre, PhD. E além de tudo, nosso cuteleiro. Inicia a fazer suas primeiras facas em 2004. E por quase 10 anos, esses instrumentos, essas ferramentas, foram destinadas à doação, para homenagear amigos e para eventos filantrópicos. Ele é também criolista, criador de cavalos, membro da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos. Inclusive, na atual gestão, ele é responsável pela área cultural. As suas facas, há mais de 10 anos, fazem parte das premiações dos Freios de Ouro, aqui do Rio Grande do Sul. E ainda tem premiações na Argentina, Uruguai, Paraguai e Chile. Em 2012, lança uma pequena linha para o mercado por solicitação de admiradores que queriam obter as facas Selaimen. Em 2008, doou facas e algumas joias produzidas por ele para um leilão beneficente para a área de convivência das pessoas que estavam com câncer na Santa Casa de Porto Alegre. Uma doação para criar esse centro de convivência. O mesmo fez durante 3 anos para Uruguaiana. Agora com uma faca que foi criada para o tempo e o vento, leiloada para o mesmo fim da Santa Casa, obteve um valor recorde, considerado a quarta faca mais cara do mundo feita em leilão público. Cássio Selaimen ainda foi premiado por ter criado uma linha de faca para salvamento dos bombeiros e dos surfistas. Em 2012, Cássio Selaimen lança um CD produzido por mim e por Erlon Pericles, com homenagem de vários artistas que têm essa faca Selaimen e ainda admiram o trabalho do nosso cuteleiro. Foi relançado agora em 2019, este mesmo CD, com 22 faixas e está disponível no Spotify. Em 2013, Dom Cássio lança o livro A Faca Gaúcha. Dom Cássio é idealizador da Associação de Cutelaria Artesanal Gaúcha. É também o criador da Feira da Faca Artesanal Gaúcha. Dom Cássio Selaimen tem mais de 100 mil seguidores nas redes sociais. Assista seus vídeos e conheça um dos mais importantes artistas cuteleiro do nosso Brasil. Com essa faca não se brinca e nem se puxa para ninguém. Que esta joia vem da forja de Dom Cássio Selaimen.